Pessoal, guys, vocês não sabem onde a teacher tá. Eu tô num lugar muito especial para começar o nosso vídeo de hoje. Eu tô no colégio! Uhul! Guys, para nossa aula de hoje, a gente vai precisar da nossa apostila, ok? E a gente vai abrir a nossa apostila na página 46. Na página 46, ok? Na página 46, a gente ainda vai continuar falando sobre animals. Só que a gente vai falar de um tipo diferente de animals. A gente vai falar sobre os animals que moram na farm. Okay? O que é farm, teacher? O que é farm? Farm means fazenda. Fazenda. Ok? E ele coloca aqui uma coisinha, ó. Sound of animals. Sound of animals. O som dos animais, ok? Ele coloca uma pergunta muito importante, guys. What sound does the rooster make? Ok? Que som o rooster make? Ok? Que som o galo faz? E ele coloca aqui, ó. Você consegue imitar um galo na sua casa? Deixa eu ver. Eu acho que eu consigo imitar um galo. Foi um galo bem ruim da teacher, né? Eu acho que eu não sei imitar um galo. Um rooster. Meu rooster é bem ruim. Ok, no problem. Eu vou tentar melhorar meu rooster. Ok? Então vamos lá para o exercise. Ele colocou aqui, ó. Find out the sound that following the animal make. Então, guys, a gente tem aqui várias letrinhas, ok? Ó, o B, o O, o N, o K, o A, o I e o N, certo? Embaixo, a gente tem vários símbolos. Ó, a gente tem um girassol, um coração, uma lua, um trevo, uma gotinha, uma flor rosa e uma lâmpada. Cada símbolo corresponde a uma letra. Então, o B corresponde ao girassol, o O corresponde ao coração, o N corresponde à lua, o trevo corresponde ao K, o A corresponde à gotinha, o I corresponde à flor rosa e o N corresponde à lâmpada, certo? Então, para a gente descobrir what sound cada animal faz, para a gente descobrir qual som cada animal faz, a gente vai ter que substituir cada símbolo por uma letrinha, certo? Então, para a gente descobrir que som a nossa ovelhinha faz, a gente vai ter que substituir o girassol e as duas gotinhas, tá bom? Para a gente descobrir que som o nosso pig faz, a gente vai ter que substituir o coração, a florzinha rosa, a lua e o trevo, tá bom? Para a gente descobrir que som a cow faz, a gente vai substituir a lâmpada e os dois corações, tá bom? Vocês acham que vocês conseguem fazer esse? Yes? Muito simple, very simple fazer esse exercise. Muito fácil, ok? Na próxima aula, junto com a teacher, a gente vai ler esse textinho aqui sobre a farm. A gente vai ler esse texto junto, porque tem umas questões aqui pra gente resolver, ok? Tem umas questões pra gente resolver. Então, a gente vai fazer junto, porque vai precisar da ajuda da teacher pra gente traduzir, tá certo? Ok? Então, guys, espero que vocês tenham gostado da surpresa da teacher, ok? Então, kisses e vejo vocês na próxima aula. Bye!